Tudo bem? Então, hoje eu vou fazer slime. Galera, espera só um pouquinho aí, que eu esqueci de buscar o pote. Vou buscar agora. Não, espera. É transparente. Pronto. Gente, esse slime que eu vou fazer é só com cola. Então vai ser muito fácil de fazer. Será que eu deixo vocês no alto? Ou no baixo? Acho que eu vou deixar tipo no baixo. Peraí, gente. Peraí, galera, rapidinho. Pronto. Agora, gente, eu vou deixar vocês aqui. Cadê minha cola? Achei. Vou despejar tudo aqui. Bem pouquinho só. Só isso tá bom. Ó. Só isso. Agora eu vou pegar cola glitter verde. Eu tenho 6 cola glitter. Vou pegar aqui todas. Pera aí. Pronto, é verde. Eu vou por aqui um pouquinho. Pera aí, gente, que eu vou abrir. É melhor. Eu vou abrir o negocinho do potinho. Pronto, só isso, tá bom. Acho que já vai dar isso. Agora eu já tô com um garfo aqui. Vou mexer com um garfo. Vai ficando mais ou menos verde. Mas com o tempo que eu vou pegar mexendo, vai ficando mais verde. Passa mais um pouquinho só. Acho que não tem muita cola verde mais, porque eu uso na minha escola pra fazer slime. Mas tá bom, eu não uso muita verde. Mas eu gosto um pouquinho dela, gente. Foi isso daqui só. Agora eu vou mexer. Ó, tá mais ou menos verde já. Tá um pouquinho verde já. Agora já mexi bastante. Eu vou mexer um pouquinho. Pronto, já tá tudo verde. Agora eu vou colocar na geladeira um pouquinho e já volto.